Fala aí, seus variados. Bem-vindo ao canal Variado da NET. Eu sou Lil Koff. Ais, mais falso que nota de 3 real. Corrente, brilhando, relógio estralando, copo cheio e armado até os dentes. E como vocês podem ver, pleno domingão, mas tá naquele naipe de folga do trabalho de roupão, trazendo os react pesadão pra vocês. E se você quer um react do seu som, quer lançar a sua música aqui no canal, é grátis, não cobro nada, só peço que você se inscreva e venha fazer parte da gang. Então, sem demora, roda a vinheta. E já agradeço aos 482 inscritos, rumo a 500, a 1000, a 1 milhão. E trago pra vocês mais um som aí que me pediram no canal ontem e não pude trazer, que já era muito tarde, mas tô trazendo hoje. Arroba Off Nescau, nota azul, produzido por Teuzinho. É, vamos ouvir então esse som aí. 3 em 2 em 1, quanto rola o som aí, nós bebe aqui. Tropical, yeah, dessas notas azul, vim lá do sul, mandando as notas azul. Tô fazendo esse hit, yeah, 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 yeah. Tô fazendo essa grana girar. Se eu quiser, eu compro uma Panamera. Eu tô de boa, eu tô na lagoa. Fazendo essa grana, fazendo essa grana girar. Verdadeiro, fazendo hit o tempo inteiro. DDN no topo, dominando tudo. Ah, moleque, mais um som aí do Arroba Off Nescau, nota azul. Mais um som pesado do moleque aí, pra vocês, variado da NET. Mais um som, vamos à análise do som do moleque. Gostei demais desse trabalho dele também. Beat também pesado, o grave batendo forte como na outra anterior. A voz dele, como eu já falei, é um timbre diferenciado, com pouco... Não tem uso de autotune. É só a voz e beat mais uma vez encaixando perfeitamente. Letra simples, eu já falei pra vocês. Quer fazer um hit? É só fazer uma letra simples. Um refrão chicletes aí que vai grudar na mente do pessoa aí que vai escutar o teu som hoje, amanhã, depois da manhã, porque vai ficar na cabeça com um beat sagaz. E tá aí mais um som do moleque. Mais um som aí simples. E... como eu falei, chiclete, com instrumental, com beat, com letra, com voz de qualidade, mais uma vez aqui no canal. E certeza, como eu falei pra vocês, vou lançar no canal também. Claro que não hoje, mas essa semana eu saí produzindo um vídeo para lançar. Depois de vocês verem o react aí, vou trazer pesado aqui no canal. Se você gostou, já desce dando like. E não se esqueça, esse canal aqui é para ajudar você a realizar o seu sonho de lançar música, de ter o seu som
uma análise, um react pra você. Não cobro nada. Só peço que você se inscreva, ative o sininho e faça parte da gang. Uma 500 a 1000 a 1 milhão de variado bugando o sistema. Então fiquem todos com Deus e fui. Boa noite. E não esqueçam, a vida é essa. Plantão de notícias.